Várias fontes alegam que a CyberLife cedeu à polícia de Detroit o protótipo de um detetive android. Embora androides assistentes policiais já existam há muitos anos, este seria o primeiro caso de um androide sendo autorizado a participar de forma ativa de uma investigação criminal. Entramos em contato com a CyberLife para detectar. A gente vai se vingar do Noia Júnior. Aqui eu acho que é uma busca de vingança. Lembremos aos clientes que os androides devem permanecer na área designada. Se o poder ser livre, ache Jericho! Pela picha. Aqui, tá aqui, ó. É aqui. Senhor, tem um trocado pra dar? Aqui a pichação. Aí, olhei a pichação. A pichação tá aqui. Ah, RT. Tá. É um urso, né? Me parece um urso. Cara, eu vou de escada que eu não confio nessas máquinas não, viu? Eles são bizarros. Meus filhos só querem ouvir isso, mãe. Ali, ó. Ó o urso ali, ó. Mais tempo para você. Desculpa. Roubou minha carteira! Roubou minha carteira! Ele roubou, nós tem carteira? Se tem é RIP! Ah, cara! Você. Mano, se tem ali já foi. Ali já foi, cara. Essa daí na estação de metrô é velha, cara. Inacreditável. Inacreditável. Olha. Falar com ninguém, velho. Não falo com robô não, velho. Controle direito para encontrar o próximo símbolo. Ah, LeBron. Ué, me parece isso é o símbolo. Ah, sim. Esse é um símbolo. Ah! Nossa, cara. Nossa, que arrasto. Nossa, peraí. É, estrelas, beleza. Estrelas no paredão. A gente vai se desfazer mesmo também. Pra próxima pichação. Tá, é uma quebrada com cano. Cara, normalmente um cano de segundo andar me parecia ali. Tá, eu não posso, tem que atravessar. Tenho que me misturar, tá ligado?
parece que era um rolê mais ou menos... É de esquina, né? É de esquininha, velho. Não preciso olhar muito porque eu tenho memória fotográfica. Então... Opa, ali, ó. Ali, ó. Tá vendo? Primeiro é fácil, segundo que é... Aqui. Foi só zicar. Beleza. Tem alambrado. Alambrado é com nós. Cara. Repara, eu iria pra cá. Nessa situação aqui, eu acho que tá mais pra cá, velho. Escuta, pode arranjar um troco. Aí, cara, pode me ajudar? Tão trocado. Aí, cara, pode me ajudar? Não quero muito, só um trocadinho pro café. Fui tentar resolver, vambora. O que a Leti falou que podia ser o disjuntor, mas não era também, né? Ó o alambrado, olha o alambrado. Beleza. Tá. Agora a gente já tá mais perito, velho. Agora, opa, aqui, ó. Beleza. E aqui. É. Nossa, esse eu já vi que vai ser difícil. Cara, me parece que tá na barriguinha aqui, ó. Me parece aqui, peraí. Ah, tem a baixar-se. Confere em tudo, né? Né, velho? Aqui, velho. Ué, tá ali, ali. Ué, tá ali. Cadeira, bicho.
Nossa, essa tá difícil. Que eu faço, cara? Tá aqui, que tá bem no cantinho, ó. Oxi. Oxi. Aí é osso, hein? Ah! Encontro uma forma de subir no terraço. Isso, né, velho? Ah, porra! Toma, parkour! Toma, parkour! Pô, não dá pra olhar de longe, não, cara? Parkour. Mais VAC. Nossa, se depender de habilidade motora minha... Pré-visualizar... Use o controle direito para selecionar o percurso. Ah. É, breve. É. Eita! Instável demais. Só tem esse percurso, porra. Cara, não tô entendendo a dinâmica aqui não, velho. Pera aí. Aí, no tronco, no tronco. Aí. Beleza, executar. Ah! Fala dele. Tá aí, velho. Beleza. Caraja naturalmente. E... Marco City, beleza. Mano, vocês acham que não? Isso é muito difícil, sem maldade nenhuma, cara. Isso daqui não é, né? Não é jogo pra criança, não, velho. Perto e tão longe, né? Pera aí. F. Às vezes. Já achei. Tá aqui, ó. Às vezes é. Você tem que olhar o macro, tá ligado? Olha lá. Em cima, embaixo do viaduto ali, do minhocão. Nossa. Deve visualizar. Sobe aqui, beleza. Faltaria firmeza. É por outro rolê.
aqui pela parede, certeza. Aí, ó. Beleza. Ah, já estamos como? Gigantescos. Não, aqui, ó. Aqui, ó. Ó, ó. Ah. Gigantescos. Cara, eu pego rápido. Eu posso ser burro, mas eu pego rápido. Olha lá. Aqui. E ó o olhar dele de tipo. Mac total. Tá. Aí, ó. Viaduto. Era esse aqui, correto? Era esse aqui, ó. Claro, símbolo. É, o símbolo tá aqui, não é? Aqui na cama. É essa parede. Opa! Aqui, ó. Fala dele. Aqui, ó. Ele, ó. Opa! Opa! Epa! Aí. Pera aí. Parou. Ha. Aí. Tá. É. Talba. Parece que retirar. Olhando para cá, não é? É, era ali, cara. É. Aqui, ó, o símbolo aqui. Ah, beleza. Até a embarcação. A regra é clara. Nossa, é total, cara. Olha, tá fácil demais, né, velho? Encontre um outro caminho até a embarcação. Cara, ó, vamos olhar. É lá atrás, é lá atrás, concorda? Olha lá, é lá atrás. Faltou. Faltou. Fiz a paralela, vertical. Subiu. Saltou. Beleza. Caramba, meu amigo. E aí saltou, né? Estilo aquele jogo lá do Wolverine. Thank you.
aquele Assassin's Creed, que o cara tem as garras na unha. Olha, até amanhã nada, né? Porra. Mas a Leti conseguiu a assistência pro... B, qual é B? B, Chaco... Opa, é LED. Explora embarcação. Caralho, cara. Meu amigo. Aquela bisu. Não, é NA tentativa, né? Tenta com as duas mãos, cara. Você é um ciborgue. Já ficou humano, né? Você vê que ficou humano. Já, o bicho já ficou preguiçoso. NA explorada, né? NA explorada, diga-se de passagem. Nossa, imagina se fosse filme de terror. Ah! Acho que deu aí sem esse rolê, né? Acha naturalmente, cara. Meu amigo, cara. Meu Deus, cara. Dá tudo errado pra nós, velho. Nossa senhora, já foi o purgatório dos robôs. Já foi o jovem Noia. Meu Deus, agora é o culto. Nossa. Bem-vindo a Jericho. Ah. Encontrou o povo de Jericó. Tá aí, ó. Vamos ver. Ocultar estatística? Estatísticas mundiais. Cadê? Acho que todo mundo tinha que encontrar Jericó, né? Andar na ponte, subir na grua e saltar. Acho que aqui, né? Tinha um negocinho pra ver. Uma bizuca. A gente não fez nenhum conteúdo adicional, né?